Olá, boa tarde para você. Eu sou Roberto Camargo e está no ar o Governo Agora. Aumentar de 20 para 40 pontos o limite para a perda da carteira de habilitação. A proposta pode ser apresentada ainda esta semana pelo governo. A gente conversa agora com a repórter Luciana Colares de Holanda, que está no Palácio do Planalto e nos traz as notícias de lá. Oi, Luciana, boa tarde para você. Olá, Roberto. Boa tarde para você. Boa tarde para você que acompanha a TV Brasil. Pela manhã, aqui no Palácio do Planalto, o presidente Jair Bolsonaro recebeu Floriano Amorim, gerente de negócios e marketing da empresa Brasil de Comunicação. À tarde, ele retoma a agenda com o ministro da Economia, Paulo Guedes, e recebe ainda parlamentares do Rio de Janeiro. Pelo Twitter, o presidente Jair Bolsonaro comentou a votação da medida provisória 871 hoje no Senado. Ele se mostrou otimista quanto à aprovação da medida que combate as fraudes no INSS e afirmou que, caso seja aprovada, a ação deve gerar uma economia de 100 bilhões de reais em 10 anos. Segundo ele, fundamental para seguirmos crescendo. E agora, Roberto, sobre o que você falou, no fim de semana, o presidente comentou com a imprensa que prometeu, na verdade, para a imprensa, apresentar ainda esta semana o projeto que altera o Código Brasileiro de Trânsito. O governo quer aumentar a validade da carteira de motorista de 5 para 10 anos e passar de 20 para 40 pontos o limite para o motorista perder a CNH. Vamos ouvir o que disse o presidente. Você pega para o Rio Santos, um caminhoneiro. Se não tiver um bom GPS, ele sai do Rio e chega em Santos, não é sem a carteira de habilitação, chega sem a carteira de trabalho. Mas é para 40, presidente? A ideia é 40. Se a Câmara quiser alterar, eles alteram. O senhor vai mandar com 40? Mandar... O senhor preferia a medida provisória? Eu acho que teria, logicamente não tem urgência, eu reconheço, mas entre em prática imediatamente. Essa que seria a ideia. Eu continuo aqui no Palácio do Planalto e volto a qualquer momento na nossa programação com outras informações. Roberto. Está certo. Obrigado, Luciana, pelas informações. O ministro da Ciência, Tecnologia, Inovações e Comunicações, Marcos Pontes, está a caminho da Guiana Francesa para uma visita ao centro de lançamento de Kourou. Marcos Pontes está acompanhado de deputados e senadores. Eles vão observar os benefícios e a importância do mercado espacial no país vizinho, com a finalidade de trazer ideias que possam ser implementadas no Centro de Lançamento de Alcântara, no Maranhão. Antes de embarcar, ele falou sobre a viagem. Nesse momento, como nós temos a aprovação necessária no Congresso, essa primeira viagem ela tem uma prioridade dos parlamentares. Uma segunda viagem, tudo quando entrar na fase 2 de planos locais, já aprovado lá no Congresso, aí a ideia é levar pessoas da comunidade, líderes daqui do governo, para que aí nós observemos os detalhes da implementação dessa conexão entre o centro e os arredores, né? Toda a comunidade, como que funcionam os negócios, quais negócios que florescem mais, quais os que tem mais trabalho, que nós façamos aqui. Usemos um exemplo deles lá, como lições aprendidas, para fazer o melhor aqui. O ministro da Justiça e Segurança Pública, Sérgio Moro, se encontra nesta segunda-feira com o presidente do Paraguai, Mário Abdo Benítez, para tratar de assuntos sobre o combate ao tráfico de drogas. Os ministros de Segurança paraguaio e argentino também participam desta reunião. A intenção é desenvolver ações integradas entre os três países. O encontro será à tarde na cidade paraguaia de Pedro Juan Caballero, vizinha da cidade de Ponta Porã, no Mato Grosso do Sul. O Governo Agora termina aqui e você pode nos acompanhar também pelas redes sociais. Até a próxima edição!